Olá, alunos! Bem-vindos à aula de língua portuguesa. Hoje nós faremos a leitura de uma entrevista, né, que traz como temática o agravamento da violência, né? Como se dá, né? Quais são os fatores que contribuem para isso? Antes da gente iniciar a leitura, né, dessa entrevista, que está na página 131 do livro de vocês, eu gostaria de levantar algumas questões, né? Esse capítulo do livro, ele traz, né, algumas propostas de discussão a respeito do tema violência, né? E a abertura dessa entrevista lança alguns questionamentos relacionados com textos anteriores, né? O artigo de opinião de Demestain, né, que trata sobre como as crianças e adolescentes, eles são vítimas, né, desse sistema que gera a violência. E o que diz o ECA, né, o Estatuto da Criança e do Adolescente, a respeito disso, né? Então, de acordo com o artigo, as crianças e os adolescentes que cometem crimes são vítimas da sociedade, né? Você também concorda com isso? O que diz o ECA, né, sobre isso, né? Na página 130 vocês encontram alguns artigos do ECA que diz que a criança tem direito à proteção integral, né? Sendo uma lei, então a responsabilidade de toda a sociedade cumpri-la. Também traz outros questionamentos sobre as punições, né? Se elas são brandas, se elas precisam ser mudadas, qual a opinião de vocês a respeito disso, né? A Declaração, né, dos Direitos Humanos, ela também traz algumas contribuições sobre o respeito e a dignidade da pessoa humana, né? Para que a gente possa ter uma noção e compreender, né, que nós somos cidadãos, antes disso nós somos humanos, né, e merecemos ter a nossa integridade preservada, né? Bem, em sua opinião, a violência tem aumentado ou diminuído aí na sua comunidade? O que é que você tem observado? Você considera a violência em seu dia a dia como algo que está em crescente? Em sua opinião, quais são as raízes da violência? Vamos fazer a leitura então da entrevista, né, para que a gente possa compreender um pouco sobre o que diz um especialista, né? Crise política e fragilidade das instituições agravam a violência. Entrevista especial com Sérgio Adorno. Vamos lá. Não há resposta simples para explicar a gênese da violência no Brasil, entende o cientista social Sérgio Adorno. As raízes devem ser buscadas na colonização e em seus modos cruéis e rudes de dominação. No entanto, convém lembrar que a condenação da violência em suas múltiplas formas é um fenômeno moderno, afirma. Ainda não é consenso entre pesquisadores acerca do que sejam sociedades seguras. Muitos de nós sustentam que naquelas sociedades onde são menores as desigualdades sociais e a maior solidez institucional e reconhecimento das autoridades encarregadas de aplicar lei e ordem, as taxas de crime, especialmente os violentos, são menores e não constituem uma preocupação exacerbada na agenda pública, explica Adorno em entrevista concedida por e-mail à IHU Online. Confira a entrevista. IHU Online. Quais são as raízes da violência no Brasil? Sérgio Adorno. Não há resposta simples. As raízes devem ser buscadas na colonização e em seus modos cruéis e nudes de dominação. E rudes de dominação. No entanto, convém lembrar que a condenação da violência, em suas múltiplas formas, é um fenômeno moderno. No passado, seu emprego não era objeto de censura. Na era colonial, a propriedade da terra
fonte de poder e mando, se estendia a tudo o que gravitava em torno do patrimônio e da sua organização social. No mesmo sentido, empregar violência desmedida para extinguir inimigos, opositores políticos ou movimentos de protesto coletivo era recurso de poder legítimo. Ainda que sabemos que o presente não é mera repetição do passado, traços dessa cultura que associa a violência, como se legitima fosse, ao poder social e político se atualizaram na cultura política brasileira, ao longo da história, concorrendo com a cultura política democrática, que justamente apela para a tolerância e para o respeito às diferenças. IHU Online. Como compreender o signo da violência na sociedade contemporânea? Sérgio Adorno. No curso histórico Estado Moderno, é justamente a comunidade política que detém o monopólio legítimo do poder coercitivo. O que significa deter o monopólio das forças armadas e policiais, o monopólio da aplicação das leis, em especial as penas, e o monopólio fiscal. Pois bem, mais recentemente, historiadores e sociólogos estão identificando nas sociedades contemporâneas um processo descivilizatório, marcado pela ruptura das regras de cortesia nas relações interpessoais, de que os xingamentos públicos de uns em relação aos outros e as agressões às identidades coletivas e pessoais são alguns dos sintomas mais notórios, e pelo enfraquecimento do Estado-nação por força do processo de globalização. IHU Online. Por que a violência é algo que divide as pessoas? Como essa dinâmica reforça os processos de desigualdade? Sérgio Adorno. Ainda não há um consenso entre pesquisadores e especialistas em que de fato consiste em sociedades seguras. Muitos de nós sustentam que naquelas sociedades onde são menores as desigualdades sociais e a maior solidez institucional e reconhecimento das autoridades encarregadas de aplicar lei e ordem, as taxas de crime, especialmente os violentos, são menores e não constituem uma preocupação exacerbada na agenda pública. Quando alguns grupos sociais se sentem mais seguros do que outros, porque são preferencialmente beneficiários da proteção estatal, temos um cenário de divisão. Exemplos são muitos, por exemplo, habitam preferencialmente cidadãos e cidadãs procedentes de estratos médios e altos das hierarquias sociais. As taxas estão quase sempre abaixo da média local, regional ou nacional. O mesmo não ocorre nos bairros onde se concentram aqueles procedentes de estratos socioeconômicos de baixa renda. Paradoxalmente, naqueles bairros de classe média e alta, o medo do crime é exacerbado e, frequentemente, os pobres são acusados de responsáveis pelos crimes e pela insegurança em geral. Nos bairros onde os pobres predominam, é comum observarmos a neutralização das mortes, como se fosse uma espécie de destino a ser cumprido. IHU Online. A crise política e a fragilidade das instituições políticas agravam o problema da violência? Sérgio Adorno. Sim, seguramente. Principalmente quando desorganizam os serviços públicos, geram incertezas entre profissionais competentes e responsáveis e impede a alocação de recursos, modernização de equipamentos e da infraestrutura em geral. O resultado é sempre o enfraquecimento do poder institucional e o apelo, mais e mais, a medidas extralegais, a violência abusiva e a precipitação de medidas como a intervenção federal no Rio de Janeiro. IHU Online. Como a defesa intransigente da vida como direito fundamental a todos os seres, independentemente da condição socioeconômica, conforma um paradigma capaz de reorganizar as dinâmicas da violência. Sérgio Adorno. Infelizmente, não se logrou ainda um consenso, mínimo que seja a respeito de valores que não podem ser transgredidos, não importa o nome de quem. A vida, por exemplo. Temos visto, não apenas no campo da segurança pública, certa atitude de desprezo pela vida dos mais pobres, daqueles não alcançados pelas políticas públicas, sociais e distributivas. É como se aceitássemos de bom grado que uns devem morrer para que os mais competentes possam sobreviver. Questão indicativa de espécie de anestesia moral que se manifesta em alguns grupos socialmente
privilegiados e que não revelam empatia e compaixão com a vida e o destino social de milhares de famílias com seus filhos, que lamentavelmente repetirão a trajetória trágica de seus pais. É preciso mudar esse cenário, transformar mentalidades e reconstruir princípios de vida associativa e cooperativa que ultrapassam as clivagens socioeconômicas, as desigualdades de poder. Trata-se de uma tarefa confiada às escolas e às universidades, aos formadores de opinião, aos gestores de redes sociais, aos governantes e políticos profissionais, identificados com um bem comum, capaz de oferecer às próximas gerações uma qualidade de vida e de democracia superior. Ricardo Machado. Aí nós temos, né, o glossário com o significado de alguns termos utilizados aí no texto, né, os termos pouco comuns. Alocação, que quer dizer destinação, né? Uso para tratar de destinação de dinheiro. Clivagem, divisão ou oposição existente entre grupos sociais ou étnicos. Coercitivo, que reprime. Decivilizatório, que torna-se bárbaro, bruto, selvagem. Extrato, cada uma das camadas sociais, mais ou menos segregadas entre si. Extralegal, tudo que não é disciplinado por lei. Gênese, origem. Instituição política, estrutura política estabelecida por lei que rege os poderes executivo e legislativo. Monopólio, controle exclusivo de toda ou qualquer atividade. Paradoxalmente, contraditoriamente. Vamos agora explorar o texto, né? Releia o título da reportagem. Crise política e fragilidade das instituições agravam a violência. Entrevista especial com Sérgio Adorno. Como o título da reportagem foi produzido? Foi produzido com uma paráfrase de uma fala do entrevistado. O que o título antecipa em relação à entrevista? Duas das causas que agravam a violência. No primeiro parágrafo, é feita a apresentação e a contextualização do entrevistado. Quem é esse entrevistado? O professor Sérgio Adorno. E por que ele foi convidado pela revista Instituto Humanitas para ser entrevistado? Nós sabemos que não é qualquer pessoa que é convidada para dar uma entrevista, né? Nesse caso, é porque ele é um especialista em estudos sobre violência. Qual é a relevância da análise do entrevistado sobre a violência no Brasil? Que fatos originaram essa entrevista? A relevância da entrevista é compreender como se originou a violência, tendo em vista que há uma escalada em todo o país, né? Com agravante no Rio de Janeiro, né, que culminou na intervenção militar. Durante a entrevista, né, o pesquisador apresentou uma tese sobre a origem da violência no Brasil. Responda, segundo o entrevistado, quais são as raízes da violência? As raízes da violência, né, vêm desde a colonização, né, em seus modos cruéis e rudes de dominação. Incorporou valores à cultura até os dias de hoje, embora o mundo não valide mais a violência para tomar o poder de terras, né? Bem, o que o contexto histórico da criação da nação brasileira revela sobre a herança cultural da violência no Brasil? Os colonizadores, quando chegam ao Brasil, né, usaram métodos cruéis de dominação. Na era colonial, a propriedade da terra era concedida, extinguindo os inimigos, opositores políticos ou movimentos de protesto coletivo. Tudo isso era visto como um recurso de poder legítimo. Esses traços de violência se arraigaram na cultura brasileira. Por que o autor e outros pesquisadores defendem que estamos vivendo um processo decivilizatório? O que significa isso? O processo decivilizatório é marcado pela ruptura das regras de cortesia nas relações interpessoais, né? Bem, na prática, isso se revela com ofensas nas redes sociais, por exemplo, a intolerância do trânsito, a agressão física, porque a pessoa pensa diferente, ou é de outra etnia ou orientação sexual. De acordo com o entrevistador, a dinâmica da violência reforça as desigualdades sociais. Responda. Como são as sociedades mais seguras, de acordo com muitos pesquisadores? São aquelas em que há menos desigualdade social e há maior solidez institucional
e reconhecimento das autoridades encarregadas de aplicar a lei e a ordem. Nesses países, a taxa de homicídios são menores ou quase inexistentes. Bem, qual exemplo é dado para mostrar que a desigualdade social e os números de violência caminham lado a lado? Nos bairros em que habitam as pessoas de classe alta e média, as taxas de violência estão sempre abaixo da média local, regional ou nacional. Em contrapartida, nos bairros em que se concentra uma classe mais pobre, o índice de violência é quase sempre mais alto que a média. Por que há maior percepção da violência entre pessoas que vivem em bairros menos violentos que aquelas de lugares com taxas mais altas? Nos bairros de classe média e alta, o medo do crime é exacerbado e, frequentemente, os pobres são acusados de serem responsáveis pelos crimes e pela insegurança geral. Nos bairros mais pobres, há uma naturalização das mortes e a percepção da violência é menor. Continuar aí com a linguagem do texto, ainda na página 134. A entrevista é um gênero textual do campo jornalístico midiático, cuja composição é a apresentação, contextualização do entrevistado e do tema, pergunta e resposta. Releia o primeiro parágrafo. É feita a apresentação do tema ou do entrevistado? O que essa escolha revela sobre o enfoque dado pela revista IHU nessa entrevista? A apresentação é feita do tema e do entrevistado, né? Essa escolha revela o enfoque da revista IHU em discutir temas, não o currículo das pessoas, e apresentar a posição assumida sobre determinadas questões. Na contextualização do entrevistado, qual enfoque é dado à sua biografia? É dado enfoque sobre o trabalho feito pelo entrevistado no núcleo de estudos da violência. Como o tema é apresentado no texto, estabelece-se relação com o currículo do entrevistado. O tema, né, é apresentado com trechos da fala de Sérgio Adorno sobre violência. Além disso, o texto também estabelece relação com o currículo do entrevistado, que é referência em estudo sobre violência. Na parte da entrevista, o enfoque encontra-se mais na pergunta ou na resposta. Que papéis são alternados entre entrevistador e entrevistado? Explique. O enfoque encontra-se mais na resposta. Isso porque o papel do entrevistador é perguntar que foi pertinente para informar o leitor e o do entrevistado fornecer resposta integral àquilo que foi perguntado. 2. Releia a entrevista, observando a distribuição dos tempos verbais. Em quais situações do texto os verbos são apresentados no presente do indicativo e qual é o efeito produzido com esse uso? O texto apresenta-se predominantemente no presente do indicativo. Esse uso produz efeito de atualidade às informações e aos argumentos apresentados. Em quais situações do texto os verbos são apresentados no pretérito perfeito? Que efeito de sentido é produzido com esse uso? Na parte da entrevista, em que o entrevistado aborda o contexto histórico, que ele trata sobre a gênese da violência, o efeito produzido foi de retomar ações passadas e relacioná-las com o presente, tendo em vista que, em seguida, volta-se a usar o presente do indicativo. Bem, nossa aula chegou ao fim. Espero que vocês tenham observado, né, como foi organizado a entrevista, né, qual a função dela, né, se ela cumpriu a função, e a postura da revista, né, ao trazer um tema tão importante. Hein? Até mais e fiquem com Deus.